Ah, o Brasil. Somos fortes, somos plurais, somos continental, multicultural. Somos criativos, somos alegres, somos receptivos. Somos vários países dentro de um só. Somos belos por natureza, um dos países com maior diversidade de belezas naturais do mundo. Somos mais de 210 milhões de brasileiros. Temos chapadas, temos praias, montanhas, serras, selvas, florestas, temos rios, diversos biomas, temos maravilhas do mundo. Temos índios, brancos, negros, temos tudo e tudo se mistura no turismo. De norte a sul, o turismo está em todos os estados, movimentando a economia local. É a mola que impulsiona a economia brasileira. O turismo representa 8% do PIB, são mais de 7 milhões de empregos diretos e indiretos. Movimenta também mais de 50 diferentes segmentos da economia, como hotéis, restaurantes, transporte, guias locais, museus, parques, profissionais autônomos e muitos outros. Temos uma das maiores indústrias de turismo no mundo. Mas não é sobre números, e sim sobre pessoas que vivem e sobrevivem no turismo. Dentro de todas essas maravilhas, quem visita o Brasil não pode deixar de fora um dos pratos mais típicos, a feijoada brasileira. Prato criado apenas no século XIX em restaurantes frequentados pela elite escravocrata do Brasil. Sua difusão teria se dado em hotéis e pensões, principalmente a partir do Rio de Janeiro. A feijoada seria um dos signos da brasilidade, caracterizada pelo tema da antropofagia, da deglutição cultural que permeou a formação da nação brasileira. Estão preparados para experienciar o símbolo da nossa nação?